O Elvis parou para abastecer a moto, mas nada de encher o tanque por agora. Aqui em Goiânia não compensa você encher o tanque, não. A gasolina, que estava abaixo de R$ 4,00 o litro, não existe mais em praticamente nenhum posto da capital. Em quase todos, está acima de R$ 4,20. O etanol também beira aos R$ 3,00. Mesmo no período de safra. Desde o último final de semana, a gente percebeu o preço dos combustíveis disparando, mas segundo o Sindiposto, isso não tem nada a ver com a retomada do comércio e mais gente abastecendo. O aumento se deve ao reajuste de 58% para a gasolina e 26% para o álcool nas refinarias nos últimos 60 dias. E de acordo com o Sindiposto, isso agora chegou até as bombas. Tudo influenciado pelo mercado internacional. Existe uma movimentação da OPEP, né, que é a Organização dos Países Produtores e Exportadores de Petróleo, onde eles lá combinam a produção para poder equilibrar o preço. Houve um desacordo nessa OPEP no ano passado, no início desse ano, e isso fez com que os preços chegassem à marca histórica e de vender até o petróleo no preço negativo, né, quer dizer, pagar para te vender. E eles entraram num acordo e esse preço vem recuperando. À medida que o mercado no mundial tem aquecido já as compras, né, as vendas de petróleo, e esse acordo também propiciou esse aumento. Mas por que o etanol está caro se é produzido no Brasil e, diga-se de passagem, com fartura em Goiás? A indústria estava operando no vermelho em função da baixa da gasolina, como consumidor. O etanol, para se manter competitivo, ele precisou reduzir seu preço para acompanhar a gasolina, né? Então ele operava numa situação de prejuízo para as usinas. E eles estão agora recompondo o seu preço em função do aumento do preço da gasolina. A saída para economizar é fazer uma pesquisa nos aplicativos ou seguir dicas como as do Elvis e do Marciano. Como eu ando muito na cidade, eu vou sempre olhando o preço da gasolina e colocando. E observando também os postos que tem combustível seguro também, que não sai o preço. Você anda um pouquinho para fora ali, Goianira, já está mais barato. Então compensa mais abastecer quando sai do que abastecer aqui dentro.